Tu viu que atualizou coisa, né? Eu pensei que ia vir uma cidade nova, arma nova, aquele jet ski que estavam falando que iam colocar. O deserto, meu bosta nenhuma. Não. Acho que eles estão colocando 100 em 100 mega, só colocando os arquivinhos. Depois. Eu nem de bola, acho que deve. Tu viu que o pulo vai mudar? A mira da arma também vai mudar? Tu vai ter como aproximar 8x e afastar? Eu não sei como vai. Mas então. Nossa Senhora. Já sabe onde vamos cair, né? Life do feriado. O santo, mas não para de berrar, né? Tem um carinha caindo junto contigo. Não. Tem uma dupla. Caiu no teto. Tô perdido que tem neblina até dentro da escola.
Tá em cima ou embaixo? Tem colete aqui. M16 aqui. Tu tá correndo? Tem alguém correndo em cima de mim. Em cima do lado. Nossa vida defende com o cara deitado no chão. Tá escutando alguma coisa? Não tô escutando nada aqui em casa. Tem rádio, mãe gritando, tudo que tá. Tem pra fazer barulho, tem aqui. Nossa! Ah, tá certo! Era dois? Eu atirava, a bala não passava dele, passava? Nossa, tu morreu lá do outro lado. Morreu.
Olha isso. Ó, eu pulo reto, o cara se joga por lá. Nossa. Tu que tava DK-47? Colete de três mata pau. Ó, eu não passo. Meu. Ah, é a coisa da cara. É a coisa da cara. Ah, eu tinha visto. Aí, caralho. Sabia que dava, eu sabia. Tinha visto um cara fazendo isso numa live. Já lutearam aqui. Não? Tem mais gente aqui nesse ponto. Tem mais gente aqui nesse ponto. Parece que eu vi. Olha lá na rua. Ah, eu vi. Maduro. Mete tiro, não. Maduro. Eles loucos, agora dá no pé. Própria cara deles, né? Ou também não, do fundo faz. Panela. Vai tudo. Eu tenho. Filha da puta. Mais um vinho. Ah, foda-se também. Tu já tá morto. Vai matar isso. Tá nem aí. Meu Deus, que medo de capotar esse carro.
Nossa, se eles parar, eu vou morrer, quer ver? Não, faz tempo. Oh, cara bugado, filho da puta. Meu Deus, mano. O cara vira colado. Ah, tem mais gente! Meu Deus! Se tivesse com a M16, não é? A M4. Meu, cara, a K47 é boa, só que de longe, meio longe assim, é horrível. Ah, perdi os caras de vista. Eu já tô no fim do mundo, filho da puta. A gasolina tá acabando, não tenho dinheiro pra comprar. Olha, eu consegui capotar no nada. Olha isso. No nada. Joga uma granada, ele vira. Só que tu tem que jogar bem atrás de tudo. Não vale a pena passar. É o cara lá? Meu, cara, eu não consigo usar nada do jogo. E o sono não tá baixo. Cadê o brilho da arma? Ah, não, atrás do carro também. Então. É que eu tenho os caras ali em cima. Olha os dois caras vindo do Chelo. Joga uma granada lá. Calma, Léo, deixa o outro chegar. Fica de pé. Você cagaram tudo. Agora eu morri. Não consigo ver o cara. Tá ali na esquerda, na frente do cara. Aquela manchinha branca lá. Tá. Pega a direita. Pega o cara da arma. Ele tá mirando ele. Nossa, jogou. Não, ué? O cara dá uma rajada de M1. Como ele. Cara, como os caras conseguem dar uma rajada assim? As balas pegam tudo e a última na cabeça, velho. Eu. Meu Deus, mano, eu sou muito azarado, velho.
Esses cara do cara que lá que eu tava perseguindo. Aquele de... É. Nossa, eu odeio. Cara, esse vim neblina de novo, velho. Não, que foda. Horrível de jogar. Eles mudaram o logo inicial, tu viu que eles deixaram desse amarelo? Aham, ficou branco, né? Pelo menos tem sol. É a paz no mundo. Aham. Pera aí. Depois me mexeu, eu caí no centro do lugar. Meu Deus, a mãe faz muito barulho. Mas só preciso de uma vassoura pra fazer barulho. Ah, vou cair na treta, foda-se. Ué? Para... aqui? Ah, velho, Agora corre. Eu pensei que era eco do, duas caixas e tinha um carinha me atirando. Ai, meu filho. Precisa de ajuda? Tô indo. Tô aqui. Se esconde, tá? Meu Deus, que ruim. Ele tá onde? Em cima? Embaixo? Ele tá onde? Tá em cima aqui. Corre, pula o prédio aqui. Matei. Nossa, agora eu abusei com ele. Ah, vai se fuder bem na hora que eu cheguei. Ó, o cara tá avançando aqui. Shhh. Ó, tem uma dupla aqui. Avançando.
Aqui na minha frente. Chega aí pra ajudar, Léo. Pode ter um cara avançado. Ó, um cara aqui na árvore. Não mata ele. O cara foi ali na Casa Branca. Não sei onde. Onde? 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 O quê? Eu tava atrás do Mourinho, jogo. Meu Deus, mano. Que lag horrível. Eu... matei só dois, mano. Deus, parou de funcionar meu fone, velho. Mano, pô. Cara. Mano, eu tava atrás do Mourinho. Como? Deus. Chupa o gato. Ajudar? Eu fui te ajudar. Meu Deus, hein? Cara, esse jogo é horrível, mano. Os caras colocam cidade e não melhoram. A física do jogo... Tem que jogar, tipo, tudo livre, senão tu não mata. Não adianta ficar bloqueado atrás das coisas. Não resolve. Vara aquela bosta de uma bosta. Tinha na árvore, acertei 5 mil tiros na árvore, achei que tava passando os tiros. Não, cara, a internet aqui é muito podre, velho. Eu tava com 70 e pouco... Não, 80 de ping. Ia pra 10. Depois pra 90. Ah. Pode ser. Olha, não tem como resolver. Antes tu tava levando a tiro, achei que eu tava... E quando eu tava levando a tiro, achei que era tu. Sim. Meu pai, amor. Nossa. De boa. Como aqui em Gatica? Não, aqui embaixo. Ainda por isso, cara. Meu paraquedas sai pro ladrão. Eu não ouvi tu saindo do avião agora. Não. Caiu faz 5 jogos atrás. Tu tem mousepad? Tem mochila aqui. Nossa. Que homem maravilhoso.
Tu pegou uma 12? Eu escutei, tem gatilho. Não, mas tipo, foi bem baixo. Não, só tinha um. Tu tem mira? Eu tenho uma. Sobrando. Tem colete aqui. Oh, tu tava numa multa. Eu vi o teu nome, eu só tirei, mas cadê o Léo? Ou vamos fazer um jogo só de UMP Uzi e pistolinha? Caiu o drop. Atirei no avião, caiu o drop. M4? Caralho. Antes eu tava com M16 e M4 silenciado. Deu morrer pro fio da puta, né? Vai cair aqui, não vai cair em cima do muro, né? De boa, pra quem? Eu não tenho nada mesmo. Eu nem vi onde caiu. Nhe, né? Treta aí que eu vou buscar o drop. Ele tá atirando em mim. Tem um cara, tá mais à esquerda dele. Meu Deus do céu, que sou. Se ele não me vê, é nóis. Tem um cara pegando o drop. Cara, eu não tenho uma arma.
Meu, cara, a mãe consegue fazer tanto barulho sozinha. Imagina em dois. É, eu acho que já pegou o que tinha. Você tinha. Eu acho que eu vou morrer, só sei disso. Tem arma. Tem uma 12. Tem bala. Nossa, eu sou muito azarada, velho. Ué? Ai, ai. Esse jogo. Volta, volta. Não tem uma bosta de arma. Não, não. Eu tô em Uzi. Uzi minha Uzi. Achei uma UMP, grande bosta. Eu já peguei um. Não fui eu que atirei. Mas eu tirei na grama. Como é que jogo bugado? Ah. Eu aperto F pra pegar a granada e não pega. Agora eu peguei a besta. Onde? Ah, meu cara, se eu tivesse o. Não, cara, se eu tivesse uma M16, eu acertava ele, que ele tava de lado pra mim. Só isso que eu precisava. Uma M16. Meu cara, por quê? Eu sempre dou alt tab, cara. Meu, que. Ué? Que jogo podre, velho. Eu tô usando o Alt pra olhar pros lados, né? Daí eu tenho, quero que vê o meu inventário. Eu aperto o Tab. Deu do Alt Tab. Que lixo. Nossa, eu quero pegar tanta munição 9 mm, cara. Não tem mais espaço. Meu Deus! Que raiva! Eu descobri que tem como dar soco pra trás. É só pular, olhar pra trás e dar soco. Tem um cara em SW atrás nessas costas, ele tá escutando. Ó. Meu, não dá pra escutar nada com essa chuva. Eu escutei o cara ali atrás.
Eu também tô indo ali. Precisa? Eu tenho 60 balas. Achei uma M16. Onde é que tá o drop? Tá aqui na nossa frente em W. Quer ir no drop? Tá lá em W. Não tem nada pra perder mesmo. Não tenho nenhum kit, só tenho 13 ligadura. Silenciado. Ah, véi! O cara tá me silenciando, vai chupar o mar. Ah, não. Olha isso! Eu até vou denunciar, foda-se. Tu levou tiro de todos os lados da árvore. E o som era do contra-canto lá, vai. O cara me deu um HS, eu tava correndo em zigue-zague, velho. Tu tem Black Squad instalado? Vamos jogar.